Se não fosse JK, ia ser bom pra transportar o Brasil inteiro. Em Trinidad, quando o trem tá pra chegar, do Itaim, dá pra ver que já vem cheio. Calma, Viana, variante de Itaquá. Ó, seu gular, Aracareco, mano, é feio. Ele que pega sempre sem faltar o 5:30, que anda cheio, feito cela de cadeia. Vai pendurado pela porta, feito um cacho de bananeira, gente em cima, gente embaixo. E vai no vento de estação em estação, e chega em casa ainda, reza uma oração. Toma cachaça, chuta a porta do barraco, ronca de um jeito que até espanta o cão. Trem tem um samba de trem, no vagão do trem tem um samba de trem. Trem tem um samba de trem, no vagão do trem tem um samba de trem. Trem tem um samba de trem, no vagão do trem tem um samba de trem. Meu nome é Vivian, tenho 10 anos e vivo em São Miguel Paulista. Eu gosto de balé porque é dança clássica, dança bonita. Também porque eu quero virar bailarina. Meu nome é Tainá, eu tenho 16 anos e moro no bairro de São Miguel Paulista. Eu pretendo ser atriz, eu quero fazer faculdade de artes cênicas e depois fazer direção. Que coisa pura! Eu gosto da parte que ele dá improvisação, voz, expressão corporal, expressão facial. Meu nome é Daniel, tenho 12 anos e moro no bairro de São Miguel Paulista. O que eu gosto? Comer bolacha. Brinca de pega-pega, esconde-esconde. Jogar bola, se divertir. Eu gosto desse bairro porque o pessoal é um pessoal alegre, divertido. Eles são uma pessoa solidária, se preocupam uns com os outros, apesar dos problemas, eles estão sempre sorrindo. São Miguel é um lugar legal, por causa que eu moro aqui já há 12 anos e sei como são as pessoas, elas são legais e tem muita coisa para fazer. Tem alguns lugares de São Miguel que é bonito, mas tem alguns que não é tão bonito. Tem uns que não tem nenhuma plantinha. Aqui não tem teatro, não tem cinema. Quando a gente quer se divertir, a gente tem que sair daqui. Eu não sei da história de São Miguel. Não sei nada sobre São Miguel. Nada. Eu gostaria. Também. A gente não conhece a nossa própria cultura, então eu acho isso meio chato. Acho importante, porque você fica quase todo o tempo no lugar e não saber nada. Aqui balé, é o Udavô, a nitroquímica, aqui é o quê? O cemitério, Avenida São Miguel, Avenida São Miguel, Avenida Marechal Tito, Avenida Imperador, a minha casa, a casa da Viva. Se vocês fizeram errado, meu campinho não tem nem grama. A capela, a nitro, a capela e a estação. Finalização da construção da capela aos 18 de julho de 1622. São Miguel. A capela, vocês perceberam que ela está sendo restaurada. Está sendo retirada a parte dessa massa para a gente conhecer como essa capela foi construída. Porque eles não utilizavam
tijolos e concreto, né? Isso é barro? Isso é barro. Barro com cipó, com bambu. Essa chama taipa de pilão. É um barro amassado e ele é diferente de um outro. Se vocês olharem a parte de cima da capela, você viu? Parece tijolo, é adobe. É uma espécie de tijolo bem grandão. Nessa época que a capela foi construída, eles faziam as varandas. E dessas capelas, poucas existem ainda com as varandas. Várias capelas dessas, elas desapareceram. Por isso que a capela de São Miguel é importante, porque ela guarda esta varanda ainda. Como é que o pessoal se comunicava naquele tempo? Como é que eles iam num lugar para o outro? O rio Tietê está aí. Então, o local escolhido para a construção da capela foi em função da posição desse terreno com o Tietê, porque dava para enxergar quando chegavam inimigos, naquele tempo índios, né? E até franceses também, que queriam dominar e tomar essa parte. Quem construiu a capela foram os índios? Foram os índios. Antes dessa capela tinha uma outra capelinha, bem fraquinha, e esse local começou a atrair muita gente. A capela, tanto ela era pequena, como ela não dava segurança. Então, essa daqui é a segunda capela. A primeira é de 1560, logo depois da fundação de São Paulo. Essa aldeia tinha o nome de aldeia de Ururaí, dos índios. Quando os jesuítas chegam aqui, o padre José de Anchieta chega aqui, encontra os índios aqui, ele dá um nome católico para essa aldeia. Passa a se chamar São Miguel de Ururaí. Então, Ururaí era o nome do rio Tietê, nesta região, e São Miguel foi o santo que o Anchieta escolheu para patrono, para guardião desses índios que moravam aqui. Todo esforço está sendo feito para restituir as pinturas que existiam nesses altares, tá? Aqui é o altar mor, o altar principal. Esses são altares laterais. Segundo os especialistas em história da arte, aqui é a primeira manifestação de uma arte genuinamente brasileira, porque foi um índio que esculpiu esse anjo, esse querubim, mas influenciado nas feições europeias em rostos, não é? De colonos europeus que ele conhecia. Olha o cabelinho aqui do lado como é curvo. Eu nunca tinha entrado aqui. Ah, eu achava que ela era bonita, tudo. E não era do passado, eu achava que era de agora. Mas é do passado, eu gostei. Eu acho interessante porque a capela conta também um pouco da história dos antepassados, os índios que saquearam a aldeia. Eu acho bem interessante. Então, garotado, ó, a gente vai falar sobre Tietê, nós estamos nesse ponto aqui, né? O rio Tietê, ele é o rio mais importante do estado de São Paulo. É o maior rio do estado de São Paulo, né? A gente diz que ele é um rio genuinamente paulista. Ele nasce em São Paulo, morre em São Paulo. E esse rio passa pelo nosso bairro, né? É o rio que faz o limite entre Guarulhos e São Miguel Paulista, né? Vocês sabem o que é uma olaria? Não. Não sabe? Sabe, Daniel? Uma olaria? Não sabe, não? Não. Olaria era uma fábrica, né, de tijolo. O tijolo antigo mesmo era feito com barro que era tirado da beira do rio, né? E a areia também, a areia ia no fundo do rio, tirava a areia, essa areia é a areia que é usada para fazer as casas, né? Daí a importância mesmo do rio para a nossa região. Quando eu era garoto, pescava no rio com meu pai.
Meu pai, eu andava de barco pelo rio, passeava de barco. Mas hoje, infelizmente, a gente já não pode mais fazer essas coisas, né? A poluição praticamente matou o rio Tietê, né? Aqui na capital. E ao contrário do que muita gente pensa, né? Que são as fábricas que mais poluem o rio, né? 80% da poluição do rio é do esgoto das nossas casas. Né? Quanto tempo mais ou menos demorou para ficar poluído? Olha, eu era garoto, 20 anos ele ficou totalmente poluído. Tietê podia ser navegado também, né? Aqui na capital. Ajudaria bastante no trânsito, né? Daniel, a Vivian e a Tainá. É, aguarde um minutinho, por favor. Tá bom. Obrigada. Obrigada. Oi, Dona Tita. Oi, Dona Tita. Eu sou a Tainá. Eu sou a Vivian. Daniel. Como foi que a senhora chegou aqui em São Miguel? Quando? O meu marido me trouxe em São Miguel dia 6 de janeiro de 1948 para me conhecer. Fiquei decepcionada. Na rua não tinha luz, não tinha água, era poço, tudo terra, tudo barro, não conhecia ninguém. Mas eu tive que ficar, né? Acompanhar ele porque ele queria comprar uma loja que eu tenho a loja até hoje. Para mim comprar uma maçã, eu tinha que ir na Penha. Nossa, não tinha nada aqui, nada. Nada de nada. Tinha as verduras porque as mulheres plantavam, nenhuma fruta, nada. Aí abriu, veio o mercado. Ah, veio o mercado, foi uma alegria para todo mundo. Não tinha correio, tinha nada, nada não tinha. Esse mercado ainda existe? É aquele que está lá, o mercado municipal. Ah, tá. É o mesmo. Aí quando inaugurou o cinema La Pena, foi uma festa. Não tinha nem cinema aqui. E aqui teve 3 eleições para ser município. Nunca ganhou. Nossa! Nunca ganhei. Nós louco para fazer o município, para ter a nossa comunidade. Por que a praça pegou o nome de Padre Aleixo? Porque era o padre que estava aqui. Ele veio, parece que veio de Jacareí. E ele ficou muitos anos com nós. E ele era amigo de todo mundo. Ele ia nas casas de todo mundo. Então acharam que era uma homenagem quando ele morreu. Aqui era uma família só, a gente conhecia todo mundo, era tudo amigo, meus fregueses eram tudo amigo. Não era grande que nem está hoje, era um bairro pequeno. Eu gostei bastante dela, achei interessante a história que ela nos contou. Nunca imaginei que aqui em São Miguel já teve cinema, nunca imaginei que o pessoal fosse ficar feliz em ter um mercado aqui. Eu achei ela muito legal, brincalhona. E ela ajudou a gente bastante. Ela conseguiu fazer a gente viajar naquela época. Eu achei super interessante. 1, 2, 3 e... Agora a gente vai pra estação. Da estação de São Miguel. Em 1930, o bairro de São Miguel Paulista era um bairro isolado. Vai. Ai, corta aí, eu esqueci. Deu um branco. Como que era o transporte? Ai, que fizeram? É isso. O transporte era através de canoas, carroça e animais. Em 1932, construíram a estrada Penha São Miguel. Vai, não sou eu, mas eu.
Isso foi um fator que deixou que São Miguel deixasse de ser um bairro isolado. E em 1932 foi inaugurada a Estação de São Miguel. Os empresários que decidiram construir a estação para que São Miguel crescesse industrialmente. A indústria nitroquímica foi trazida para cá pelo... Ai, meu Deus, eu esqueço! Peraí. A indústria nitroquímica veio desmontada dos Estados Unidos até o Porto de Santos. De Santos, ela foi trazida de trem até aqui. Agora é ele só falar essa parte. Eles fizeram a variante de Poá. Faz tempo que Luz, Brás, Penha, Tatuapé e a variante de Poá, que é essa que nós estamos. O que mudou em São Miguel com a chegada da estação foi o crescimento da população, o crescimento industrial e também os meios de transporte. A estação era um complemento para a linha Penha-São Miguel. Eu? E uma das coisas mais importantes que mudaram a história de São Miguel foi a instalação dessa fábrica, a nitroquímica, aqui nesse bairro. A nitroquímica era uma indústria muito grande, muito grande. Chegou a ser a maior indústria de São Paulo. Então, aqui em São Miguel, a gente chegou a ter a indústria com mais número de pessoas na cidade de São Paulo. E ela se instalou aqui por causa da água do Rio de Tietê. Ela precisava dessa água para tanto fazer os seus produtos, quanto para jogar os seus dejetos, a poluição, etc. Tá? E a ferrovia, porque ela trazia as coisas para montar a fábrica e levava o que a fábrica produzia. Além disso, e aí vocês podem ver nessa foto, São Miguel era muito diferente. Nossa, de hoje, né? Muito. A maioria das pessoas que foram atraídas para São Miguel para trabalhar na nitroquímica foram de nordestinos. Era uma fábrica que eles chamavam de complexo industrial. Por que complexo industrial? Porque ela não produzia uma coisa só. Ela produzia vários produtos químicos. A nitroquímica, ela nasceu com muito apoio do governo. Na época era o governo Getúlio Vargas. Vocês já ouviram falar do Getúlio Vargas? Já. Porque a nitroquímica também fazia produtos para o exército. Coisas que eram utilizadas na fabricação de pólvora, de bombas, etc. E esse período é o período que o mundo está em guerra, né? A Segunda Guerra, etc. Bem, aqui umas fotos, como eu falei para vocês, de dentro da nitroquímica, né? A nitroquímica era uma fábrica muito perigosa de trabalhar. As condições da fábrica, as máquinas, etc., eram antigas. As questões das condições de trabalho foram muito importantes na história da nitroquímica. Muitas greves, muitas brigas, muitas tensões aconteciam por causa dessas condições muito ruins que a fábrica oferecia para os trabalhadores. Mas, por outro lado, a nitroquímica ficou conhecida também como uma fábrica que tinha muitos benefícios sociais. Uma das coisas era a creche. Ó. Aqui é um dos gerentes da fábrica visitando uma creche. Além disso, a nitroquímica sempre foi muito forte nas coisas dos esportes. Né? Essa coisa de oferecer para os trabalhadores o clube. O futebol também era uma outra parte que era muito forte da nitroquímica. Teve uma época que o clube de regatas nitroquímica chegou a disputar o Campeonato Paulista da segunda divisão. E às vezes clubes como São Paulo, o próprio Santos, tem essa história de que o Santos da época do Pelé veio jogar aqui no estádio da nitroquímica. Isso durou mais ou menos até os anos 60, 70, porque aí a nitroquímica foi perdendo mercado, foi se tornando uma fábrica cada vez menor, foi empregando menos gente. Ela existe até hoje, mas ela não... De certa forma, não é nem mais sombra do que foi esse passado, e São Miguel se tornou um bairro mais parecido com os outros bairros. Assim, a maioria das pessoas não trabalha aqui, elas têm que ir para outros lugares trabalhar. Então,
Então, gente, lá na beira do rio, a gente tava falando, né, dos portos de areia, das olarias, né, que era a principal função do nosso bairro. Com o tempo, né, veio a indústria, né, a nitroquímica, o grupo Lutifala, que era de fiação e tecelagem. Então, depois houve o processo também de decadência da fábrica, né? E com a decadência da fábrica, o bairro precisava de alguma coisa para reviver, né? Então, hoje, a função principal do nosso bairro é o comércio. E nada melhor para representar, né, o comércio do nosso bairro do que essa rua aqui, né? Que é a Rua do Calçadão, a Rua Serra Dourada, né? Antigamente era uma rua normal, passava carro de um lado, carro do outro, né? E agora, veja, nossa população e nosso bairro vive em função do comércio. O comércio é a alma do nosso bairro. É o que mantém o nosso bairro vivo, né? Eu me chamo Augusto Ferreira Lima, filho do município de Alagoinha, estado da Bahia. Vim para São Miguel Paulista com 26 anos. Cheguei nessa cidade aqui, nessa estação que você está aqui, a estação chamava Baquirivu, escrito na estação, Vila Baquirivu. Aqui eu entrei na Nitroquímica Brasileira em 3 horários, entrei de noite. Eu vim de Pau de Arara, saí no dia 20 de julho. Cheguei aqui no dia 31, que é o último do mês. Passei 11 dias de viagem. Passei 11 dias de viagem. O que é Pau de Arara? Um caminhão, feito de madeira. Não tem ônibus, não tinha ônibus na época, não existia ônibus, não tinha estrada de rodagem, não tinha nada. Ali vinha mulher, vinha passarinho, vinha menino, vinha cachorrinho, vinha até criação de porco ali dentro. Dentro do Pau de Arara. Era fácil de entrar na nitroquímica naquele tempo, porque a nitroquímica já tinha Pau de Arara rodando pelo Pernambuco, estado da Bahia, Minas Gerais, buscando gente para vir trabalhar dentro dela. Quando aquele sujeito chegava aqui, vinha de livre espontânea vontade, eles agradeciam, só perguntavam, tem saúde? Sabe assinar o nome? Sim. Então entra, encosta de um lado aí, manda encostar de um lado e já manda fazer matrícula na hora. O que você não gosta aqui em São Miguel? O que eu não gosto de São Miguel? É. Ah, minha filha, não é de São Miguel. O que eu não gosto no meu estado, no meu, onde eu moro, é do mal. É da miséria que você vê por aí, dos tiros, da morte, da misereira, das drogas que você... Deus o livre que você chegue nisso, seja um gente, nunca penda com essas coisas. É disso que eu não gosto, mas do resto eu gosto de tudo, de tudo. Eu digo a você, como Deus está no céu, o lugar que eu amo é Zona Leste, São Miguel Paulista. Aqui eu criei meus filhos, aqui eu estou, aqui eu tenho meus netos e meus bisnetos. Daqui não sai, só quando Deus me chamar daqui há 200 anos ainda. Tudo para mim foi interessante porque eu moro aqui há muito tempo, só que eu não conhecia a história. Então eu gostei da história da estação, eu gostei da história da capela, do Rio Tietê, também achei algo bem interessante. Eu gostei de tudo, tudo, tudo. Eu gostei mais da capela. Por causa que eu gostei de saber que eles podiam ver o Rio Tietê de lá, eles podiam ver os inimigos chegando e que foi construída pelos índios. Ah, o que eu achei mais interessante foi o quê? Foi aquele senhor da estação falar sobre a nitroquímica. Por causa que ele era muito facilidade, ó. O trabalho ali na nitroquímica. Bem diferente de hoje. Eu não imaginava que o bairro de São Miguel fosse isolado, que não tivesse, só tivesse poucas casas. Antes tinha menos população, agora já tem muito mais em São Miguel. E tinha muitas chácaras, agora não. A maioria são praças, casas. São Miguel era de barro, não tinha luz nas ruas. A dona Tita, ela não gostava muito de São Miguel, assim. Só que aí a gente já foi pra estação e conheceu um senhor que já falou tudo ao contrário. Que São Miguel era uma maravilha naquela época. Olha, eu sinto falta do Rio Tietê. Por causa que antes podia nadar, podia fazer regatas, tudo. Agora não. Agora o máximo que você pode fazer é
Vou jogar lixo lá. Ah, agora eu gosto mais, porque antes eu não sabia a história do lugar onde eu morava. Agora já é mais interessante viver aqui, porque eu conheço os lugares e a história de cada lugar. Só que eu ainda continuo meio triste, porque não tem muito o que fazer. Você vê que não tem muita área de lazer, tem pouca área verde, não tem cinema, não tem teatro, não tem quase nada pra gente fazer aqui. Agora que a gente conhece a história, a gente pode cobrar isso. Cobrar um cinema, um teatro, alguma coisa aqui. É, e aqui nem tem. Antes tinha cinema aqui em São Miguel. É. Mas hoje já não tem cinema. Diria pras pessoas que moram aqui que prestassem bastante atenção, que é uma história bem legal. E pras pessoas que não moram aqui que procurassem saber a história do seu bairro. O São Miguel de Ururaí. Às vezes a gente se encontra na rua, no beco, no bar, da esquina. Se encontra na roda que roda e alucina. Se perde menino, se perde menina. Quem deixa a terra pensando ir pro céu, desaba do sonho e cai em São Miguel.